Não achamos a pedra. Essa adaga pertence ao salteador que a pegou. Eles pegaram quase tudo. Hã? Bom, aqui, peguem isso. Em troca da adaga. A adaga que trouxeram é muito interessante. O modelo é assim. Poderosos, mas eram desprovidos de estratégia, foco e conselhos sábios. E eu ofereci tudo isso fielmente. Então, um estranho de uma ilha distante acabou ao lado de Odin, ganhando a confiança que ele só tinha por si mesmo. E esse poder, rapazinho, devo confessar, tem suas vantagens. Tá, mas é o Odin. Nunca falei que sou perfeito, rapaz. Só inteligente. E às vezes, nem tanto. O que você fez pro Odin ficar tão irritado? Bom, por muito tempo, meu trabalho foi ajudar Odin. E eu era ótimo nisso. Quer saber? Eu conto essa depois. Mais informações sobre aquela pedra de Amolar. Não gostou de nada. Entendo. Atreus, comigo. Tô indo. Huh!